Hoje nós vamos rezar o Salmo 18, que diz assim: Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma, que ela chegue até vós, ó Senhor, meu rochedo e redentor. Os ensinos do Senhor são sempre retos. Alegria ao coração. Amém. Amigo e irmão, amiga e irmã, recebam meu fraterno abraço. O Salmo 18 é um hino de louvor a Deus, reconhecido como o Criador e o Legislador. Tendo todo o Salmo diante de seus olhos, você pode compreender que o salmista louva a Deus pela criação, no conjunto dos versículos 1 ao 7. E também louva a Deus por dar ao seu povo a lei. Esse reconhecimento da presença da lei de Deus no coração está nos versículos 8 a 11 e é parte do Salmo 18 que hoje cantamos. Louvando a Deus pelo dom da lei, o salmista utiliza outras expressões para se referir à lei do Senhor revelada pela palavra divina. Observe como são diversas as expressões para dizer o mesmo. Lei do Senhor, o testemunho do Senhor, os preceitos do Senhor, o mandamento do Senhor, o temor do Senhor, os julgamentos do Senhor. Alguns adjetivos ou qualidades são atribuídos à lei do Senhor ou aos seus ensinos. Vamos observar novamente. Perfeita, a lei do Senhor Deus é perfeita. Fiel, o testemunho do Senhor é fiel. Preciso, os preceitos do Senhor são precisos. Brilhante, o mandamento do Senhor é brilhante. Puro, o temor do Senhor é puro. Correto e justo, os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Além de qualificar a lei do Senhor, o autor sagrado também canta os benefícios que a lei do Senhor produz na vida da pessoa fiel, ou em outras palavras, o que os mandamentos do Senhor realizam em nosso coração. Confira comigo. Conforta a alma. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. Ensina os humildes. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria para os humildes. Alegra o coração. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. Ilumina o olhar. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos uma luz. Aponta a eternidade. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Julga com justiça. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Quer aprender, gosta quando lhe corrigem. Só o tolo não
ensinos do Senhor são sempre retos. Que possamos permitir que o Senhor nos ensine, que o Senhor nos eduque, para que cada vez mais sejamos pessoas melhores para Deus, para o próximo e para nós mesmos. Vamos juntos entoar o Salmo 18. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A última estrofe é formada pelo último versículo do Salmo. A pessoa pronuncia então sua prece na certeza da escuta do Senhor. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma, que ela chegue até vós, Senhor, meu rochedo e redentor. O refrão é tomado do versículo 9 e atesta como os ensinos do Senhor se tornam alegria para quem os observa. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Por tudo isso, meu irmão, minha irmã, não deixe de alimentar sua vida interior com a palavra de Deus. Aproveite bem toda ocasião que lhe for oferecida para escutar, conhecer e aprofundar o sentido das Sagradas Escrituras. Faça da Bíblia, especialmente os Evangelhos, o seu livro de cabeceira. Reze os salmos com frequência. Busque aprender o método da leitura orante da palavra de Deus e o pratique. Lembre-se, a palavra está perto de você, está em sua boca e em seu coração. A palavra que se fez carne, conforte e alegre seu coração. Torne sábia a sua inteligência e seja luz para os seus olhos e suas decisões. E que a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre você e seus familiares e permaneça para sempre. Amém.